África do Sul, em discurso especial ao país, presidente Cyril Ramaphosa anuncia pacote de ajuda de 26 bilhões de dólares para apoiar a economia e a população vulnerável durante a pandemia do coronavírus. A África vice-presidente do Banco Mundial para a África, Hafez Gannan, diz que a pandemia do coronavírus levará 50 milhões de pessoas em todo o mundo a caírem em estado de pobreza, metade na África subsaariana. Sudão do Sul, diretor do Programa Mundial de Alimentação no país, adverte para o risco do Covid-19, já num país que vive dificuldades devido à fome provocada pelo conflito, ao seu difícil clima e também à invasão de gafanhotos. Tunísia, condutores de caminhões líbios retidos na Tunísia tentam à força cruzar a fronteira, tendo sido impedidos pelas forças da segurança tunisinas. África do Sul, membros da Red Ants, as formigas vermelhas, conhecidas pelas táticas de despejo de terras ocupadas ilegalmente, destruíram várias casas em Lolé, a sueste de Joanesburgo.